Bem, mudando um pouquinho de assunto, hoje vamos falar de um assunto muito sério, um assunto que vem ao longo do tempo aí cada vez ficando mais frequente nas rodas de adolescentes, de jovens. No meio LGBT não é diferente, até porque isso acontece, digamos que para a sua vida inteira, da infância até a vida adulta. Eu estou falando é da lei que obriga escolas e clubes a ter medidas contra o bullying. Bem, eu vou conversar hoje então com o Dr. Ricardo Vaik, tudo bom? Tudo bom, Selma. Que é advogado aqui da Comissão de Diversidade da UB, faz parte da Comissão de Diversidade da UB. Doutor Ricardo, e no que essa lei, ela vem para reforçar isso tudo, em combater o bullying? Isso. Mas ela não pune o bullying, como é que é? Isso foi uma lacuna que a gente, quem estuda, quem acredita que foi um pouquinho deixado de lado. Ele se preocupou muito na prevenção e no combate, só que esqueceu, foi omissa na hora de punir os agressores. Punir. Talvez isso tenha sido em foco, porque normalmente o agressor, ele também é vítima. Sim. Tá? Raros os casos que o agressor não tem algum problema, ou quer seja por violência, que sofrer a violência em casa e reproduz essa violência na escola, quer ser porque ele também sofre violência psicológica e acaba reproduzindo essa forma de violência. Ou em algumas outras vezes também ele é vítima de uma educação preconceituosa que ele acaba só reproduzindo esse dos adultos e trazendo isso para a escola. Sim. Então talvez por isso o legislador tenha optado nesse momento em não punir o agressor. A gente acredita. Até porque, assim, essa punição, vamos colocar assim, tem muitos menores envolvidos, digamos que crianças, a gente vê fazendo isso de quarta série, crianças menores em geral, fazendo isso dentro das escolas. Como é que vai punir essa criança? A principal prática do bullying é vivida dentro das escolas. Apesar de existir nos ambientes de trabalho, em todos os locais existem, mas normalmente a criança e o adolescente é o que pratica o bullying de forma mais visível. Doutor Ricardo, eu tenho uma dúvida, que é sobre aquela história assim, muitas pessoas sofrem o bullying e uma das características de uma pessoa que sofre bullying é não denunciar, porque isso causa um bloqueio nela, ela fica muito mexida e acaba não denunciando. E como se faz, tipo, eu presenciei alguém fazendo bullying com alguém, você tem que denunciar, a pessoa, não, eu não quero, o que fazer numa hora dessas, assim, bom, como denunciar? Existe um estudo que a gente orienta da seguinte maneira. O estudante, vou falar em termos de escola, sim, que é o local mais comum na prática do bullying. Na escola, a primeira pessoa a identificar o bullying normalmente deve ser o professor. Então, o professor, ao identificar o bullying em sala de aula, ele deve, a boa prática determina que ele deve imediatamente parar a sua aula e intervir naquele exato momento. Porque o bullying, muitas vezes, ele esconde um outro crime pior. Que é uma questão, por exemplo, o bullying pela infusão do cabelo, da qualidade do cabelo de uma pessoa. Aquilo ali, às vezes, não é só o bullying. Tem um racismo envolvido ali atrás. Sim. A qualidade, em função da orientação sexual, não é só o bullying. Aquilo ali tem a homofobia por trás daquilo. Então, a gente sabe que o bullying, ele traz consequências gravíssimas psicológicas pro futuro dessa criança ou adolescente, vai influir diretamente nele na vida adulta. E quando o professor identifica isso, ele tem que obrigatoriamente parar a sua aula e intervir naquele momento. E quando o bullying vem da parte dos educadores? Dos educadores. A gente tenta, normalmente as escolas possuem um sistema de coordenação, que os alunos devem procurar a coordenação, ou até mesmo o gestor, o diretor principal da escola. Não havendo essa tomada de providências, conversar com os pais, pedirem que os pais compareçam na escola e exijam providências que sejam tomadas. E é muito importante que os alunos de volta, que estão percebendo o bullying, a prática do bullying, também se manifestem. Porque a gente existe até um nome, que é o bullying passivo. Porque os alunos sabem, eles conhecem o bullying, estão vendo aquilo acontecer, mas eles ficam quietos. Sim. Eles não se manifestam, dando continuidade à prática do bullying. Eu vejo aqui também muito que hoje em dia é muito normal é o bullying pela internet. Isso, o cyberbullying. Isso, que as crianças, alguém apanhou, gravam e colocam na internet. Isso. Ou então ficam falando, colocando, como isso aí, ele é tido como só um crime virtual, como é que é? Não, ele também, ele serve para os dois momentos. O cyberbullying, que a gente chama, ele tem essa parte de divulgar, de criar páginas para denegrir as pessoas, de expor fotos íntimas, às vezes tirada no momento e acaba expondo. Então, isso acaba sendo o bullying praticado no ambiente virtual. E, claro, isso aí também configura alguns crimes.
que podem, apesar da lei de combate ao bullying não prever punição, mas os pais dos maiores, eles podem ser punidos através de uma ação de dano moral, alguma medida dessa forma pode ser feita. Uma última pergunta para a gente encerrar é o seguinte, nós falamos de escola, trabalho e tudo mais, e quando isso aí parte dentro de casa, o que se faz? Meus pais estão fazendo isso comigo. É, por isso que eu digo, já não é, assim, dentro de casa, configurar um bullying. Tá. Tá. Isso já é uma violência maior. Então, se procurar uma tia, um irmão maior que não tem, procurar alguma pessoa maior que possa dar uma assistência. Uhum. E até mesmo, assim, ó, um conselho tutelar, uma psicóloga no fórum existe essas pessoas. Então, procurar ajuda de outras pessoas, no caso de menores de idade, outras pessoas que tenham condições de buscar essa ajuda para as pessoas. É isso aí, então. Você que está com esse problema aí, às vezes o seu colega está com esse problema e não tem a coragem de denunciar, faça esse papel, não fique calado, aproveite, denuncie, ajude essa pessoa, porque quem sabe ainda um dia, né, doutor Ricardo, isso pode virar contra você também, e alguém fazer isso e você precisar de uma ajuda. Então, o bullying é um crime, infelizmente ainda não tem uma punição grande, mas é com essa união de todos que as coisas mudam. Tá bom? Obrigado, doutor Ricardo. Obrigado, sempre um prazer.